Fala pessoal que acompanha o canal, hoje eu quero mostrar para vocês como é que está a minha horta depois de 3 meses. Já faz 3 meses que eu estou morando nessa casa alugada aqui em São Francisco Xavier e eu comecei a horta no inverno, no mês de junho. Agora nós já estamos começando a estação mais quente, né? E a horta já está começando a dar sinais que está muito bonita. Eu queria falar para vocês antes um pouco do jeito que eu faço a horta. Como eu não estou em casa o tempo inteiro para regar, eu preferi algumas espécies que não dependem tanto de rega, né? São plantas que aguentam ficar alguns dias sem regar. Então eu acabei plantando a taioba, o peixinho, o lambari, né? Até um tomate. Aquela serralha que é perene e outras plantas que eu vou mostrar para vocês aqui na horta já já. Eu comecei essa horta cavucando a terra e colocando um pouquinho de esterco, mas eu percebi que a terra aqui é muito ácida, né, e o esterco que eu usei não estava muito, não estava curtido ainda. O que aconteceu? As plantas não foram para frente. E aí eu comecei a usar calcário, porque eu me lembrei que para corrigir a terra a gente pode usar calcário ou cinza de fogão, né? E a resposta foi muito boa. Faz mais ou menos um mês que eu botei calcário e agora as plantas parece que estão muito felizes, né? Vocês podem pedir para fazer uma análise de solo se vocês tiverem condição de fazer essa análise ou se vocês vão plantar em grande quantidade, mas no meu caso eu preferi por tentativa e erro. E vamos experimentando, né, para ver como é que a terra responde. Hoje eu já tenho esterco curtido ali, né, que eu consegui no seu Sebastião Vaz, ele me arrumou 2 sacos, agora eu já sei onde é que eu posso arrumar esterco. Eu não consumo muito, então acho que uns 2 sacos desse por mês, para mim, daquele saco de 50 quilos, deve ser suficiente, né? E aí eu quero mostrar cada plantinha para vocês, para vocês perceberem como que elas responderam bem ao calcário. E aí eu vou contando um pouquinho da história delas. Algumas delas eu mudei de lugar, porque já não vai caber dentro da horta, né? Como é o caso do maxixe da Margarida, que eu coloquei debaixo do pé de mamão. E a Bertalha e mais maxixe e mais fava, eu vou colocar na beira do barranco ali. Eu fiz um buraco, né, com a cavadeira, coloquei esterco e calcário e terra. E agora eu vou fazer o transplante da Bertalha, porque as sementes que eu consegui, né, com seu hilo que faz a rapadura, já brotaram, né? Apesar de ser uma semente que não estava madura ainda, ela, na hora que eu passava a mão nela, ela soltava uma cor de vinho. Elas brotaram e eu vou transplantar, vou colocar no barranco. Eu acredito que agora com o calor elas vêm também. As capuchinhas estão dando flor e está todo mundo feliz com esse calor e essa terra boa. Ah, e outra coisa, aquela história do composto, né? Eu continuo colocando casca de laranja porque as plantas estão respondendo bem. Com essa pequena correção que eu fiz com o calcário, parece que deu certo, né? Eu só não recomendo usar, como eu vou mostrar em algumas plantas, aquela terra que fica embaixo das árvores, decomposição das folhas, sabe? E de madeira. Eu não sei o que acontece, aquilo lá parece que ainda não está decomposto ou deve ter uma acidez, eu não sei o que é, mas toda vez que eu coloco essa terra direto para a planta, né? Ela sente, ela fica meio amarelada, ela não, ou meio vermelhada e não fica bonita, né? Então assim, se você for usar essa terra que está debaixo das árvores, você coloca no composto e deixa, sei lá, 1, 2, 3 meses antes ainda, porque eu acho que ela ainda não está totalmente decomposta, né? Vocês vão ver, tem algumas plantas que eu vou mostrar ali agora para vocês, vocês vão ver que retardei o crescimento delas. Uma é o maxixe indiano, o maxixe de gringo que a Margarida me deu, e a outra é a Physalis, né? Eu fui pegar uma terra bem solta para botar na Physalis, mas a Physalis não gostou. Eu devia ter colocado só esterco com terra e calcário. Vamos lá para a horta então, gente? Então, para o lado de fora da horta, eu coloquei essas plantas que são mais resistentes, né? Que não tem problema de galinha,
de bicho querer comer, né? E aí não ocupa tanto espaço dentro da horta. Aqui nós temos o alecrim, aqui nós temos o manjericão, aqui nós temos essa planta que é a que a Adriana Nogaroto nos deu, que é a, como é que chama isso aqui? Alfazema. Alfazema. Temos a babosa, que ainda não está muito bonita, mas ela vem. Temos essa uma aqui, que é uma alfavaca que tem cheiro de anis. Temos o hortelã graúdo, que em alguns lugares é chamado de hortelã pimenta. Temos quem mais que está aqui? Ah, temos essa aqui. Essa aqui a dona Cida chamou de bálsamo grande, diz que dá para comer isso aqui, diz que dá para usar como remédio para gastrite. Esse aqui é o bálsamo de horta, é o comunzinho. Essa aqui é uma babosa que também ainda não está muito bonita, porque é, ó, então, gente, isso aqui, essa babosa, ó, aqui, ó, eu acabei não colocando o calcário nela e vocês vejam como que ela ficou para trás, né? Eu quis guardar algumas plantas sem colocar o calcário para ver como ficava. Então, gente, calcário é uma coisa importante. Se vocês perceberem que a horta não está indo para frente, procure usar calcário. Calcário é um pó de pedra, é muito barato para o tanto de benefício que ele aporta para a horta, né? Bom, mais um pouquinho de. Aqui tem erva cidreira, que está indo para frente agora, porque a outra tinha quase morrido. Aqui tem uma planta que eu sei que dá para comer. Ela parece o dente de leão. Eu não sei se essa aqui é o dente de leão. Vamos esperar dar flor. Aqui tem uma outra que eu gosto muito também. É a Beldroegão. É o Beldroegão. Ou se não é a Ora pro Nobis, como é que chama na nossa região. Mas não é a Ora pro Nobis que todo mundo conhece, que é a mais conhecida, que ela é quase uma trepadeira, né? Aqui nós temos a capuchinha, que tá, agora ela tá bonita, né? Tá se dando super bem aqui. E aqui nesse cantinho é o cantinho da bagunça. É onde tem a Ora pro Nobis, é onde nasceu um pé de tomate, nasceu o inhame. Ali tem as taiobas, né? Aqui as taiobas, vamos mostrar a taioba. Tem flores ali atrás. Tem uma planta que eu chamei de dente de leão da outra vez, mas é boca de leão, é uma flor linda. E aqui tem um pé de, que eu acho que é de fava, que eu consegui semente com o do Carmo, que fez o fogão para mim. Bom, agora vamos entrar na horta para ver o que que tem aqui dentro. Gente, lembra daqueles tomatinhos que eu plantei em cima do composto? Olha que maravilha que eles estão. Eles cresceram tanto que eu tive que colocar até alguma coisa aqui para um anteparo, né? Para eles não passarem, para dar espaço aqui para poder andar, né? Dentro da horta, assim. Senão eles vão tomar tudo. Aqui, ó, já tem tomatinho madurando. A gente já tem comido aqui. Se procurar melhor aí, acha mais tomate ainda. Eu andei fazendo umas pesquisas, né? Porque o seu Vicente, aqui de São Francisco Xavier, me falou que a família dele comia broto de tomateiro, né? Eu fui na internet, eu vi que dá para comer, mas parece que tem algumas pessoas que têm sensibilidade à química do tomate, das folhas do tomateiro. Então pode ter um problema digestivo, né? Então, gente, quem quiser arriscar. Eu vou falar a verdade para vocês. Eu que sou meio ousado assim, depois que eu vi que tem algumas pessoas que não podem comer, eu fiquei meio receoso, né? Mas qualquer hora eu vou experimentar para falar para vocês. Bom, aqui de novo tomate. Eu tenho colocado tomateiros no lugar que a terra está em decomposição ainda, tá? Porque eu percebi que eles vão bem, né? Olha como eles estão bonitos aqui. Eles estão lindos. Então, enquanto a terra está decompondo, eles vão me produzindo tomate, tá? Aqui também tem um outro tomateiro que já não é o tomatinho, né? É um outro tomate maiorzão. Eu espero que vai dar também antes da chuvarada. E aqui, gente, não sei se vocês lembram, aqui era a nossa arruda, que tinha sofrido muito quando eu coloquei ela aqui, mas ela também respondeu bem. Ao calcário. Eu pensei até que ela ia morrer, mas ela não morreu não. E aqui vou falar
da história da terra, né? Que eu coloquei uma terra debaixo das árvores. Vocês estão vendo essa folha aqui? Essa folha é de coentro. Aqui tem aquela terra que eu coloquei, que veio debaixo das árvores, né? E o coentro não gostou muito. Agora o tomateiro tá lindo. Ele não achou, não teve problema com essa terra, não. Então, tem algumas plantas que não vão gostar dessa terra que vem de decomposição de folhas. Aqui tem a tal da milenrama, que também está bonita. Tem a erva cidreira, que também está vindo. Depois do calcário ficou bonita. E aqui uma planta que eu estou tratando com muito carinho, que é o tal do maxixe de gringo. Aqui é o lugar que eu plantei, com bastante esterco e calcário, né? E ela tá linda, gente. Ela tá muito bonita. Mas uma outra que eu tirei daqui do lado mesmo e coloquei aqui, ela já sentiu um pouquinho. Ela, não sei se no vídeo vai dar para ver, mas ela tá mais amarelada. Ela não gostou muito dessa terra que justamente eu peguei debaixo das árvores, né? Aqui eu plantei chicória, plantei pouquinho porque eu com a Adriana a gente quase não come nada, né? Então a gente não precisa de muita quantidade dessas folhosas assim, né? Aqui tem o poejo que tá lindo também, tá muito bonito. Dois pés de repolho. Esses tijolos que vocês estão vendo aí é porque acabou entrando um cachorro dentro da horta. Como eu faço compostagem aqui, colocando o resto de cozinha, deve ter vindo alguma coisa que ele veio comer. Parece que foi um abacate. Então ele entrou aqui no lugar e arrebentou a tela, porque ela é de plástico, né? Então eu coloquei esses tijolos. Então agora a gente está colocando o composto em outro lugar e depois é que eu trago para a horta, porque senão ele vai arrebentar de novo, né? Bom, aqui que vocês estão vendo é a minha compostagem. Não tem nada plantado ainda. Nessa compostagem tem os restos da cozinha, tem terra, tem palha, tem cinza e tem calcário. Então eu espero que aqui vai dar uma terra muito boa. E dessa vez eu não plantei nada porque eu vou falar para vocês. Se eu começar a plantar, eu não vou nem conseguir cuidar, nem consumir tudo. Vai ser muita coisa. Então eu já estou com terra ociosa aqui. Esse aqui é Esse aqui é o nosso jiló. Olha como ele tá lindo, gente. Já já ele vai começar a dar, agora que tá esquentando. Tá maravilhoso o jiló. Aqui estão as pimentas e pimenta cambuci. Aqui tá a serralha, que eu peguei muda acho que com o Valdomiro. Aqui tem uma rúcula hidropônica que eu plantei. E o espinafre aqui tá super lindo. O espinafre, como eu falei para vocês, ele dá uma sementinha. E que depois que você bota ele na horta, você não tem que plantar nunca mais, porque ele vai nascendo sozinho, tá, gente? Então, espinafre é uma planta muito legal, porque ela é forte e ela não precisa de cuidado. A mesma coisa eu falo do coentro, só que o coentro tem que regar, né? O coentro vocês deixem ele florir e que ele vai deixar cair as sementes e você vai sempre ter coentro nascendo na sua horta. De modo geral, isso é válido para todas as plantas, viu? É que tem algumas que talvez seja da minha preferência ou é mais evidente e eu acabei percebendo isso. Mas de modo geral, todas as plantas dão semente e a gente pode acabar nem tendo que comprar muda, né? Porque elas vão nascer sozinhas. É o caso desse almeirão aqui, ó. Esse almeirão ele dá uma penugenzinha, e ele dá um pendão, né? E dá a flor e depois ele dá uma semente que é ligada nos pelinhos, ela sai voando e aí vai nascer pela horta inteira, tá, gente? Agora, por exemplo, essa história da semente não dá certo com a beterraba, porque a beterraba, se você deixar dar semente, você vai comer uma raiz dura, né? Mas você pode deixar um pé para dar semente também, certo? Aqui tem eu não sei se é pimentão ou pimenta de cheiro que me deram. E aqui tem o coentro de folha, e que na Amazônia eu descobri que chama-se chicória isso. Isso aqui também foi a Adriana Nogaroto que nos deu, nossa amiga, muito obrigado, Adriana. E agora ele está em fase de desenvolvimento. O que aconteceu? Eu transplantei ele duas vezes, senão ele já era para ele estar bem mais bonito. Aqui o salsão, que do último vídeo que eu mostrei para vocês, ele estava horrível. Esse salsão, ele chama salsão porque parece uma salsinha, né? Grande.
E eu uso ele muito em sopas. Ele dá um sabor muito especial em sopas, em coisa que em caldos, né? Se você fizer um ensopado, um cozidão, coloca umas folhas de salsão para você ver como que ela dá um sabor gostoso. E quando ele fica maior, grandão, sabe? Quando ele dá uma plantona, você come o caule dele. O caule dele é branquiçado e crocante. E aí numa salada, quando ele tá novo assim, ele é uma delícia. Aqui, para quem não conhece ainda, esse aqui é o nirá, como os japoneses chamam, ou a cebolinha, o alho de pobre, né? E aqui umas plantas que eu tô tratando com muito carinho, que são as bertalhas, né? Que já já eu vou transferir para os buracos que eu fiz ali na beira do barranco, vou mostrar para vocês, tá, gente? As cebolinhas estão lindas, que elas não estavam, agora elas estão maravilhosas. Essa aqui é a cebolinha de conserva, que também está bonita. Essa aqui é a azedinha, que está maravilhosa. Esse aqui é o coentro no lugar que eu plantei, né? Eu plantei a semente que a Alexandrina me trouxe da Bahia. Eles estão bonitos também. Aqui tem mais um jiló e aqui tem mais a salsão, que eu vou transplantar também, porque está todo mundo muito próximo, né? E aqui tem dois pés de repolho que eu vou acabar deixando aí. Esse lugar aqui é compostagem ainda, tá? É terra que está em decomposição. Eu joguei o lixo da cozinha aqui embaixo, coloquei palha, coloquei esterco, mas dessa vez eu coloquei também calcário. Então as plantas estão saindo mais bonitas. E aqui tem algumas mudas de brócolis que eu acabei comprando já daquelas no tubinho e plantei. Porque eu ia comprar repolho, porque o repolho dura mais tempo, né? O brócolis é mais sensível que o repolho. Mas só tinha brócolis, então eu plantei umas 10 mudas de brócolis, certo? Ali nasceu mais almeirão caipira, eu deixo eles nascerem. E aqui tem a nossa Physalis, que a Physalis é uma planta que é reputada como muito boa para a saúde, porque ela combate os radicais livres, antioxidante. Como eu falei para vocês, eu botei terra debaixo da árvore, ela não gostou. Vocês veem que tem umas folhas que estão meio arroxeadas, né? Mas já estão vindo umas outras folhas mais verdinhas, que já estão mostrando que a planta já está se recuperando. Aqui tem erva doce também que eu comprei muda. Eu gosto muito de erva doce para fazer chá, para botar na salada, né? Gostoso. Aqui também está a terra em decomposição. Eu plantei algumas cebolinhas que foram dadas pelo seu Tião Vaz. Eu usei a cebolinha e plantei aqui. Bom, gente, eu acho que aqui dentro da horta é isso. Eu vou mostrar para vocês agora o que que eu vou fazer com a. Não, antes disso, eu vou mostrar uma coisa para vocês. Esse salsão que está aqui, ele estava junto com esses outros. Então, eles estavam quatro aqui. Isso é uma coisa que dá para fazer. Você, com muito cuidado, né? Num dia que não seja muito quente, você com a colher, né, de pedreiro, ou com uma pá, ou um jeito que você conseguir, você tira o torrão e coloca num outro lugar onde ele vai ter mais espaço para crescer. Porque cada planta ela precisa de um pouco de espaço, um pouco de luz, né? E assim, até para as raízes dela não ficar competindo com as raízes das outras plantas que estão ao lado. Então, uma vez que você veja que está todo mundo amontoado, você separe as plantas. Por exemplo, essas beterrabas aqui, elas não vão precisar de separação. A beterraba, esses 15 centímetros que elas estão aí uma da outra, é suficiente, tá? Ah, outra coisa, eu esqueci de falar também. Vamos falar sobre o mato, né? Por exemplo, aqui ó, aqui embaixo dessa cebolinha de conserva, né? Tá nascendo mato. Normalmente a pessoa vai pensar, tem que arrancar o mato, mas eu deixo o mato. Por quê? Porque o mato, por exemplo, num dia muito quente, ele refresca a terra, ele não deixa a terra ficar muito quente e mantém a umidade, né? E assim, quando vem chuva forte, o mato protege da chuva forte também. Então, assim, não arranque mato logo de cara, né? Você tendo tempo,
Você deixa ele ficar num certo ponto. Quando você perceber que ele tá demais, quer dizer, quando ele já começa a competir. Opa! Olha os bem-te-vi aí. Quando ele começa a competir com as plantas, aí você vai e arranca. Mas aí você arranca e deixa ele. Deixa ele em cima da terra ali, porque ele ainda vai continuar fazendo a proteção para a terra, sabe? Então, se você tem bastante palha, o que você pode fazer é colocar palha, né? Você coloca palha aqui, assim, e você vai ver como as plantas respondem bem para isso aí. Afora que tem uma coisa, isso aqui, ó, que vocês estão vendo, isso aqui é caruru, gente. Então, isso aqui eu vou deixar crescer, porque eu gosto muito do caruru. Ele parece um espinafre, ele é uma planta muito rica em coisa que faz bem para nós. Tá bom, gente? Vamos lá mostrar como é que eu fiz o buraco para plantar a bertalha. Porque a bertalha precisa de espaço, né? Ela precisa de espaço e aqui na horta ela não vai dar certo, né? Ela vai se espalhar demais e ela precisa dar. Eu não sei se ela é trepadeira, se ela consegue segurar, mas eu vou fazer ela se grudar no barranco ali para ela poder ter um desenvolvimento melhor. Bom, pessoal, aqui está o meu barranco, que está uma terra nua, feia, né? Passou o trator aqui, né? As plantas ainda não tomaram conta da terra. Então eu vou aproveitar e vou fazer aqui o meu canteiro de plantas que trepam, né? Porque o barranco é um lugar ótimo, né, para elas treparem, não vai ter competição e pega bastante sol, né, gente? Então o que eu vou fazer? Eu vou primeiro fazer um buraco com a cavadeira e depois eu vou encher com esterco, um pouco da própria terra que tem aqui, calcário e cinza. E depois eu vou colocar as mudas de bertalha e vou plantar fava e vou plantar uma muda daquele maxixe que a Margarida me deu, aquele que parece um pepino, que é uma delícia. Então, gente, primeira coisa é fazer um buraco, mais ou menos, ó, uns 40, 30, 40 centímetros e uns 30 centímetros de diâmetro. Aí, gente, um buraco com uns 40 centímetros de profundidade, mais ou menos 1 metro de distância do próximo buraco. Podia até ser menos, viu, gente? Porque essa terra aqui ela é tão ruim que a planta só vai comer o que tá no que eu colocar de alimento para ela. E depois, quando ela for crescendo a planta, eu vou colocando, né? Vou colocando o resto de comida, vou colocando mais esterco no pé dela, porque ela vai precisar, porque essa terra aqui é muito ruim. Ó, para vocês verem, ela vai ter muito espaço aqui para crescer nesse barranco. E vai ficar mais bonito também, né? Porque esse barranco nu aí é muito feio, né? Um lugar bonito desse, a gente tem que fechar esse barranco. Aí, pessoal, para cada buraco daquele, um meio balde desse aqui de esterco, curtido, né? Vai legal. E aí eu vou pegar um pouquinho de cinza agora e um pouquinho de calcário, assim. Uns 3 punhados de cinza e 1 punhado de calcário para dar uma melhorada naquela terra, porque ela deve ser muito ácida. Aí, pessoal, um punhadinho de calcário, só um pouquinho. E aqui, ó, vou botar bastante cinza, nas 3 mãozadas dessa cinza que eu peguei lá no seu Ilo, que faz a rapadura. Que era no tempo que eu ainda não tinha meu fogão de lenha. Então eu já me antecipei porque eu sei que cinza é não só adubo, mas é um bom corretor de solo, né? Corretor de solo ácido. Vamos plantar lá? Bom, gente, agora eu vou colocar esse balde aqui que tem esterco curtido, cinza de fogão e também calcário e vou misturar com a cavadeira. E vou botar um pouquinho da terra também do barranco aqui. Se eu tivesse outra terra melhor, também colocaria, tá? Mas aí eu acho que não vai ser necessário. Vamos experimentar, né?
Nessa hora, gente, é muito importante misturar bem a terra, porque esse calcário que eu comprei é um calcário que já aceita o plantio direto. Mas tem algum tipo de calcário que você tem que deixar assim uns 15 dias antes de plantar. E a cinza também de fogão, ela você tem que tomar cuidado com ela, porque se botar muito e se entrar em contato com a raiz, ela vai queimar a raiz da planta. Então, quanto mais você misturar aí é melhor, tá? Se puder esperar uns dias também é legal. As outras covas minhas já tem mais dias que eu já fiz, né? Então eu vou plantar nas outras covas e não nessa que eu fiz hoje, tá? E se você regar, você já começa o processo de a terra ficar mais homogênea e acabar com esse poder da cinza de machucar as raízes, né? Então assim, sempre que você faz um canteiro assim, rega ele, porque aí já começa o ciclo da vida e a terra vai ficar bem melhor na hora que você vai for plantar, tá bom? Agora eu vou lá pegar a muda de Bertalha para plantar para plantar num desses buracos, tá, gente? Então, gente, olha, a outra Bertalha, ela tá aqui. Ela não morreu. Ela tá dando flor. Eu vou fazer uma suposição. As plantas, quando elas têm condições muito adversas, que nem devia ser o caso para essa Bertalha aqui, elas dão flores e frutos. Por quê? Porque elas querem dar continuidade à espécie delas. Então, quando elas percebem que elas estão correndo risco e que elas podem morrer, rapidamente elas começam a preparar a semente, né? Porque daí, quem sabe, quando a semente cair na terra, né, as condições já estão melhores e pode dar continuidade à espécie. Isso aí é uma explicação que faz muito sentido para mim, né? Eu sei que o bambu, por exemplo, quando está muito seca, sabe aquelas secas que fica 3, 4 meses sem chover, ele acaba dando flor, né? Então, assim, as plantas são sábias, a gente precisa aprender muito com elas. Então, gente, com uma colher pequena, eu gosto de colher pequena, eu prefiro porque ela é mais durinha, eu tenho mais controle, né, quando eu pego nela. Com essa colherzinha pequena aqui, eu vou tirar uma muda de Bertalha. Como é que eu faço? Eu primeiro faço esse corte em todos os lados, né? E depois, ó, com a própria colher, eu levanto aqui. Ela já sai um torrão, tá vendo? A planta praticamente não sente, tá vendo? Vocês conseguem ver aí? A planta praticamente não sente. Aí eu vou fazer um buraquinho ali, lá no lugar que eu preparei, na beira do barranco. E eu vou enfiar a planta nesse buraco e vou apertar. Vamos ver como é que eu vou fazer sozinho hoje, porque a Adriana não está aqui para me ajudar. Vamos ver, eu vou ter que fazer um malabarismo. Então, gente, eu vou fazer aqui um buraquinho e vou colocar com todo cuidado essa planta que, na verdade, é um bebezinho, né? Ela exige muito cuidado. Aí eu dou uma apertada e eu vou jogar um pouco d'água, porque aí as raízes já podem, já vão entrar em contato com a terra mais facilmente, tá? Bom, agora eu vou fazer uma pequena proteção aqui. Por quê? Porque tem cachorro, tem galinha, tem siriema, tem jacu, tem gente que pode pisar aqui. Então, como a planta é muito pequena, é preciso que eu faça uma proteção para ela. Aí, gente, tá feita a proteção. E se eu achar que a planta está sofrendo muito por causa do sol, né, porque ela acabou de ser transplantada, eu posso também colocar alguns galhos aqui em volta com folhas que vão dar uma sombrinha, então vai diminuir a temperatura. Mas como eu acho que a Bertalha é uma planta de clima quente, eu acho que ela vai gostar, porque hoje não está tão quente aqui, deve estar uns 20 e poucos graus. Vamos ver como é que ela vai se sair. Bom, pessoal, isso era o que eu tinha para mostrar para vocês hoje.
É, infelizmente a Adriana não está aqui para me ajudar e foi um pouquinho difícil filmar, mas eu acho que as informações que eu queria passar já foram passadas. Se vocês tiveram perguntas, façam aí nos comentários ou manda para o meu WhatsApp que está no fim do vídeo e a gente conversa, a gente tenta responder o que a gente sabe. Esse modelo meu não é um modelo definitivo, não é padrão, é um modelo intuitivo onde que eu vou seguindo aquilo que a natureza me mostra, né? E vou errando muitas vezes, claro. Mas quando a gente erra, a gente aprende, né? Então eu gosto desse caminho. Desde pequeno sozinho, eu acho que eu tenho me dado muito bem com esse jeito de ser. Gente, agora eu vou almoçar, porque eu já estou fazendo comida no meu fogão de lenha novo, um arroz com uma ervilha, vou fazer uma saladinha, vou fazer um ovo. Vocês estão convidados. Vamos lá? Sal com erva da Adriana, ó. Bom, gente, agora eu vou mostrar para vocês como é que eu faço minha salada. É que eu como misturada com um pouco de ervilha com arroz, que eu já temperei com azeite e sal com erva da Adriana, né? É, eu gosto muito, né, de colocar mamão na salada. Pode ser um mamão que esteja maduro ou pode ser um mamão que está ainda querendo ficar maduro, tá? Que está querendo amarelar. Ele fica muito gostoso, ele dá um sabor refrescante na salada. Não parece com nada que eu conheço, parece com mamão mesmo na salada. E assim, nos dias de verão, né, você pega o mamão geladinho e coloca na salada, fica bom, viu? Aí eu pego a cenoura, dou uma raladinha para dar o crocante, né? E para dar uma cor também, né? Se tivesse flor de capuchinha, eu colocava flor de capuchinha, mas só tem uma, eu não vou colocar aquela. Aquela lá eu quero ficar olhando mais para ela. Já tem sal com erva, mas eu vou colocar cebolinha com coentro. E por último, esse almeirão caipira aqui. Almeirão roxo, almeirão vermelho. Como a turma chama, né? Aí o que eu faço? Um pouquinho de azeite de boa qualidade. Um sal com erva. E por último, uma proteínazinha animal, que eu também gosto. Gente, vocês estão servidos? Bom apetite! Pessoal, essa é a vida na roça. Comida boa, muita tranquilidade, mas muito trabalho também. Até a próxima! Adriana, quero que você esteja aqui na próxima. Não foge mais, não.